Bom, ele está trazendo aqui que a gente tem o movimento com um baralho, para dividir em duas partes. Eu preciso de dois ou um. Agora são dois voluntários. Dois voluntários. Vem, Maria. Duas moças agora. Então, a Maria e a Kate. Escolheu uma carta? Agora ele vai adivinhar a carta. Correto. Quem mais quer revelar a idade?